Olá, bem-vindos a mais uma aula de ciências. Eu sou a professora Karine Brandão, professora da EJA. Essa aula de hoje ela tem o tema Terra e Universo. E a partir dessa aula, nós vamos entrar num novo bloco de conteúdos, né? Um novo bloco de temas geradores de conhecimento que a gente vai falar agora, que vai ser sobre as tecnologias, tá? Para nós começarmos a nossa aula, né, as nossas boas-vindas, eu trago essa frase de Ada Lovelace, que diz o seguinte: nunca estou realmente satisfeita quanto a entender alguma coisa, porque até hoje entendo, a minha compreensão só pode ser uma fração infinitesimal de tudo que eu quero compreender. Essa frase, ela traz, né, a busca, a importância da gente sempre estar buscando aprender, buscando conhecer coisas novas, conteúdos novos, e eu espero que na nossa aula de hoje vocês tenham também esse interesse um pouco maior sobre a Terra, sobre o universo, sobre as tecnologias que vão envolver esse estudo do universo. Ada Lovelace, ela é a mãe da computação. Ela foi a primeira pessoa a construir, né, o primeiro algoritmo criado para ser usado em um computador. Olha que interessante, né? Mas para a nossa aula de hoje, eu trago essa música, O Céu, de Nando Reis, que ela diz o seguinte: o céu vai tão longe, está tão perto. O céu fica em cima do teto. O céu tem as quatro estações. Escurece de noite, amanhece com o sol. O céu serve a todos. O céu ninguém pode pegar. O céu cobre a terra e a lua, entra dentro do quarto, rua do avião. Para o que que tem a ver, então, com o nosso conteúdo Terra e Universo? Tem tudo a ver, porque nós vamos falar hoje sobre as quatro estações, nós vamos falar sobre o céu, sobre esse estudo do céu, o que que é essa dimensão que a gente pode ter do que está longe, do que está perto, tá? E a gente vai precisar de alguns instrumentos para esse estudo. Alguns objetivos da nossa aula: primeiro, observar, identificar e registrar os períodos diários em que o Sol, demais estrelas, Lua e planetas estão visíveis no céu. Segundo objetivo é discutir as posições do Sol em diversos horários do dia, associá-las ao tamanho da sua própria sombra e da sombra de diferentes objetos. Um terceiro objetivo para a nossa aula é conhecer instrumentos que auxiliam na melhor visualização e identificação de objetos do céu noturno, como as constelações. E um quarto objetivo, identificar algumas constelações no céu, com o apoio de recursos como mapas celestes e aplicativos digitais, entre outros. Um bocado de coisa a gente vai ver hoje, né? Então vamos lá. E aí, para a gente começar, uma pergunta: quais equipamentos ou instrumentos podemos utilizar para observar o céu? Quais seriam esses equipamentos? Vamos ver? Instrumentos de observações do céu. Para a gente observar o céu, observar os planetas, né, nós precisamos de um instrumento chamado telescópio, né, ou luneta. Esse telescópio e essa luneta, eles têm essa função de nós observarmos esses corpos celestes, que são as estrelas, que são os planetas, outras galáxias, né, que estão no céu, mas só que estão bem distantes. Então, o que que o telescópio vai fazer, né? Ele vai trazer para nós vai trazer para nós essa informação para que a gente possa visualizar, ver o que está muito distante de nós. E um dos principais cientistas que trabalhou com o telescópio pela primeira vez, construiu, né, e aperfeiçoou um telescópio, foi Galileu Galilei. Ele é um filósofo, pesquisador, cientista, que, dentre as muitas coisas, ele começou a observar os planetas através desse instrumento. Aqui, agora, eu mostro na imagem à esquerda a luneta e o telescópio, né, aperfeiçoados e construídos por Galileu, e à nossa direita, como seria essa imagem, a formação dessa imagem, por que que a gente consegue ver, né, esses objetos que estão tão distantes de nós através do telescópio? Porque o telescópio, ele vai ter, no mínimo, algumas lentes, né, duas lentes no mínimo, e alguns espelhos. E quando a luz, né, entra nesse tubo, né, ela vai fazer com que esses objetos que estão bem distantes,
eles se aproximem, a gente veja, consiga dar, vamos dizer assim, um zoom nesses objetos, tá? Então, é um conjunto de lentes, como as lentes aqui do óculos da Pro, tá? Só que cada lente, ela vai ter uma função. Algumas lentes, quando a gente vai no médico, vai no oftalmologista, né? A gente percebe que tem algumas pessoas que não enxergam de longe, e aí precisam de uma lente, de um óculos específico para conseguir aproximar essas imagens, de pessoas que não enxergam de perto, e aí vão precisar de um outro tipo de lentes. Então, imagine essas lentes aqui do óculos da Pro, né? Só que mais trabalhadas e maiores. E aí, então, essas lentes em conjunto vão fazer com que, quando a gente observe através de uma lupa, através de um telescópio, né, o céu, a gente consiga se aproximar desses objetos, né, desses corpos celestes que estão tão distantes de nós. Então, é como se fosse isso daqui, ó, esse zoom que está aparecendo aí, né, nessa imagem à direita da Lua. Então, o telescópio ele vai fazer isso, ele vai fazer essa aproximação, né? Aqui à direita, eu acho interessante essa imagem, né? Que a gente consegue, à esquerda, desculpa, a gente consegue observar que naquele pontinho ali vermelhinho, né? Onde está aparecendo aqui essa imagem dessa vegetação, quando a gente coloca o telescópio, olha só, consegue ver as janelas dessa casa, né? Consegue ver a casa. Que na imagem anterior ao lado a gente não consegue nem visualizar, nem perceber que existia uma casa lá, quem dirá as janelas. Então, o telescópio ele tem a função de quê? Pro? De aproximar objetos, né, que estão longe, que estão distantes, tá bom? E aí, para a observação do céu, a gente não usa apenas o telescópio, né? A gente tem também alguns observatórios com telescópios. E equipamentos muito mais avançados aqui no planeta Terra, né, em diversos lugares do nosso planeta. E a gente tem também satélites, né, que estão ao redor do nosso planeta, como às vezes estão navegando, vamos dizer assim, no espaço, e vão registrando, vão tirando fotos, e vão também fazendo essa observação do céu e mandando essas informações para cá, para a Terra. Né? Para que a gente conheça um pouco mais desse céu, conheça um pouco mais do universo, tudo que está ao nosso redor, tá bom? Para que vocês descubram um pouco mais, né, sobre essa observação do céu e conheçam um pouco mais aqui da nossa região, aqui em Feira de Santana nós temos o Observatório Antares, da Universidade Estadual de Feira de Santana, lá tem telescópios. Nesse momento de pandemia, estão suspensas as visitações, mas quando passar a pandemia, se você quiser conhecer, é muito interessante. Tem momentos de visitação, tem como a gente usar um telescópio e observar o céu, né, à noite. Tem o planetário, né, que é uma representação do céu com algumas estrelas, né? Então, dá para conhecer um pouco mais sobre o universo aqui em Feira de Santana mesmo, aqui na nossa cidade, né? E a gente tem o Museu Parque do Saber, que é um planetário que tem um instrumento de alta tecnologia e que traz algumas imagens, tem algumas, a gente pode fazer visitações também, marcar alguns encontros lá, só que infelizmente, por conta da pandemia, né? Essas visitações elas estão suspensas no momento, mas passada a pandemia você pode ir, como você, seu pai, sua família, ou então junto com a escola, né, e seus professor, você pode ir visitar esses ambientes aqui na nossa cidade para conhecer um pouco mais do nosso universo. E aí, para a gente falar dessa observação do céu, né, e por conta desses instrumentos, né, principalmente o telescópio, foi muito importante para o estudo do universo. A partir de cálculos matemáticos, de estudos do universo, a gente começou a perceber que a nossa Terra, o nosso planeta, faz alguns movimentos ao redor de si mesma, né? E quando esse movimento acontece ao redor de si mesma, a Terra gira ao redor dela, como está aparecendo aqui na imagem, a gente tem um movimento chamado de rotação. E o que é a rotação? Esse movimento de o planeta Terra, e não só o planeta Terra, mas qualquer planeta, girar ao redor de si mesmo. E quais são as consequências, quais são os efeitos disso para
Para nós aqui na Terra, a consequência, os efeitos da rotação aqui na Terra são os dias e noites. Por quê? Porque enquanto, né, o planeta Terra está girando ao redor de si mesmo, o Sol, né, a nossa estrela maior e mais próxima de nós, o Sol ele acaba iluminando uma face, uma parte do nosso planeta, que aí é o que nós chamamos de dia. E uma outra face, uma outra parte do nosso planeta, ele vai estar na sombra, ele vai estar atrás da iluminação que o Sol permite dar para o nosso planeta. E aí que vai gerar as noites. Então, qual é o principal efeito da rotação? O principal efeito da rotação são os dias e as noites, tá? E a gente tem um outro movimento chamado de translação. Para o que é a translação? Olha aí essa imagem que tem no slide. A gente tem o Sol, né? E ao redor do Sol vai girando o nosso planeta. Então, o que é o movimento de translação? É o movimento do nosso planeta, né? Ou de qualquer outro planeta do sistema solar, quando ele gira, né? Faz uma volta completa ao redor do Sol, certo? Isso é chamado de translação. Então, quer dizer que o nosso planeta faz dois movimentos ao mesmo tempo? Isso. Na verdade, o nosso planeta faz vários outros movimentos, mas os principais são esses. Movimento de rotação, então ao mesmo tempo que a Terra está aí, ó, girando ao redor dela mesma, ela também gira ao redor do Sol, certo? E esse movimento de girar ao redor do Sol é o que a gente chama de translação. Quais são as consequências desse movimento de translação? Já que a gente teve, né, por conta do movimento da Terra girar ao redor dela mesma, por conta do movimento de rotação, a gente tem dias e noites. E quando a Terra gira ao redor do Sol, faz o movimento de translação, tem consequência, tem efeitos para a gente? Tem alguns efeitos. Por exemplo, um dos efeitos é o ano. Como assim, Pró? Essa volta que a Terra dá ao redor do Sol, para a Terra fazer uma volta completa, ela faz esse movimento em 365 dias aproximadamente. Isso quer dizer o quê, Pró? Quer dizer que um ano da gente é quando a Terra faz uma volta completa ao redor do Sol. Esse é o primeiro efeito, essa é a primeira consequência desse movimento. Qual é a segunda consequência? É as nossas quatro estações. As estações do ano, primavera, verão, outono, inverno, elas vão acontecer por conta desse movimento do Sol, ou, desculpa, por conta desse movimento da Terra ao redor do Sol. Tranquilo até aqui? Então a gente já viu duas consequências para o movimento de translação: formação de um ano e as quatro estações. E para o movimento de rotação, os dias e as noites, certo? Mas pró quer dizer que o Sol ele fica ali e a Terra que gira ao redor do Sol? Sim. Antigamente, né, a gente que não quando não tínhamos tantas tecnologias, né, e a gente observava o céu, né, e os nossos antepassados olhavam para o céu, eles tinham a sensação, né, de que na verdade a gente estava parado, a Terra estava parado e que o Sol que girava ao redor da Terra. Só que como é que a gente mudou essa concepção, mudou essa ideia e hoje a gente já sabe que na verdade é a gente quem gira ao redor do Sol por conta das tecnologias, por conta de estudos, de cálculos matemáticos, de observação do céu, do espaço. Fez com que os cientistas, né, fossem observando e percebendo que, na verdade, nós é que giramos ao redor do planeta, ou nós é que giramos ao redor do Sol, né? O nosso planeta, ele foi visto, né, do espaço por conta dos satélites que foram colocados no espaço, né, por nós, e esses satélites enviaram imagens, enviaram vídeos e fizeram com que a gente conseguisse observar aqui da Terra que realmente
O nosso planeta que gira ao redor do Sol e não o universo. Tranquilo até aqui? E aí, falando desse movimento aparente do Sol, né? Essa imagem aqui, né? Esse gifzinho aqui à direita, é uma imagem do Sol mesmo, tá? Visto, né? Por alguns telescópios, né? E aí se registra essas imagens como se tirassem várias fotos, né? De uma mesma imagem do Sol por um longo período de tempo. E aí, quando junta todas essas fotos, né, compila todas essas fotos, a gente consegue observar todos esses detalhes aí que estão aparecendo nesse vídeo, tá? Uma outra coisa que a gente pode observar é esse movimento aparente do Sol. Se a gente colocasse, né, uma vareta no chão, fincasse no chão a vareta e ficasse observando a sombra que essa vareta, ela vai construindo ao longo do dia, né? A gente vai perceber isso aqui que está aparecendo nesse vídeo. A gente vai perceber que existe um movimento aparente do Sol. Por que aparente, Pro? Porque a gente já sabe que quem é que se movimenta é o Sol ou somos nós? Somos nós, né? Aqui o planeta Terra. E aí, nesse movimento aparente do Sol, a gente consegue observar algumas coisas. Percebe que essa sombra, ela vai, tem alguns momentos que ela fica mais longa e tem alguns momentos que essa sombra ela fica curta, bem próxima da hastezinha. Então, a gente observa que durante o dia, então observem essa imagem aqui à direita, né? O Sol, ele vai se, a gente vai se movimentando e aí a gente vai observando que a posição do Sol, daqui de onde nós estamos, quando a gente olha para o Sol, ela vai mudando ao longo do dia. E aí, essa mudança dessa posição do Sol vai fazendo a mudança dessa sombra, né? E isso daqui indica a variação. A gente percebe, então, que a posição do Sol não é fixa, né? Aqui no nosso planeta. E isso é importante porque, por exemplo, os relógios, os primeiros relógios que nós tivemos, né, enquanto humanidade, foram relógios de Sol, que mostrava exatamente essa sombra. E a gente percebe que, por exemplo, ao meio-dia, né, próximo do meio-dia, como é que estão as sombras? Quase que elas não aparecem, né? Quase que elas estão em cima do próprio objeto. Por quê? Porque a gente diz que o Sol está pleno, ele está no máximo, né? Acima de nossas cabeças, vamos dizer assim. E no final da tarde, no início da manhã, ele está mais à lateral, né? Lateralmente. E aí, então, dá essa sensação, né, desse movimento aparente do Sol, e a gente observa, então, aí, que as sombras, elas vão aumentando e diminuindo de tamanho ao longo do dia. Isso, né, esse movimento, quando a gente olha para o Sol e vê se daqui da Terra, vê esse movimento, fez com que, no passado, as pessoas, como eu já tinha comentado, as pessoas achassem que, na verdade, era o Sol que se movimentava e não a gente. E aí esse movimento, né, pensando esse pensamento de que a Terra estava paradinha, que o Sol e os outros planetas giravam ao redor da Terra, é chamado de um modelo, de uma explicação geocêntrica. Pro, o que é isso? Geocêntrico. Geo vem de Terra. Então a Terra, cêntrico vem de centro. A Terra estaria no centro do universo, vamos dizer assim. E todo o resto, o Sol, os outros planetas e estrelas estariam girando ao redor da Terra. Hoje, nós já sabemos, por conta dessas tecnologias todas que nós já temos, né, e cálculos matemáticos e estudos, a gente já sabe que, na verdade, o nosso sistema solar, que é o nossa estrela, o Sol e os planetas que giram ao redor dela, né? No nosso sistema solar, é o Sol que está no centro, né? E todos nós, né, aqui no planeta Terra e todos os outros planetas do sistema solar é que vão girar ao redor do Sol. E aí, esse modelo, essa explicação é chamada de modelo heliocêntrico. Hélio vem de Sol, cêntrico no centro. Então, o Sol está no centro do nosso sistema solar e não do universo, como se achava antigamente. Tranquilo até aqui? Belezinha? Vamos seguir. E aí,
para ver esse movimento aparente do Sol, eu trouxe esse GIF de uma pessoa mostrando que ao longo dos meses, tá vendo? Ela tirando a foto de um mes no mesmo lugar de um poste, a gente vê que a posição da sombra desse poste vai mudando, né? Por que vai mudando? Porque ao longo do ano, também essa posição do Sol muda. Por quê? Porque nós vamos estar, o nosso planeta vai estar numa posição diferente. No inverno, nós estamos mais afastados do Sol. E no verão também. E na primavera e no outono, nós estamos mais próximos do Sol. E aí, então, a gente consegue ver diferenças da luminosidade e diferenças na sombra também dos objetos aqui na Terra por conta disso. Tranquilo até aqui? Essa observação, quando a gente coloca uma haste, né, no chão e vê esse movimento, essa sombra do Sol, esse movimento aparente do Sol, a gente chama essa tecnologia, esse instrumento de gnomon, tá bom? A gente pode construir em casa o nosso gnomon também. E aí eu deixo aí essa dica, né, para vocês. Separem um lugar na casa de vocês, né, que onde bata, né, tem a luminosidade do sol, incidência de luz solar, e tirem a foto, uma foto durante o ano, naquela mesma posição, você e esse objeto, né, a parede, por exemplo. Então, tira a foto dessa sombra na parede, dessa sombra que é de algum objeto que a luz do sol vai fazer, nessa parede, nessa mesma posição durante um ano. E aí, quando você observar as imagens, você vai ver que a sombra desse objeto, ele também vai mudar ao longo do ano. Por quê? Por conta do movimento aparente do Sol. E esse movimento aparente do Sol, Pro, ele tem função de quê? Ele tem um efeito em quê? Por exemplo, nós podemos, a partir dessa observação desse movimento aparente do Sol, nos orientar. Saber onde é o norte, onde é o sul, onde é o leste, onde é o oeste. Por quê? Porque, por exemplo, se eu coloco uma hastezinha como está aí, e eu sei, observo, através dessa imagem do slide, eu sei que da direita está nascendo o sol. É a direita ou é a esquerda? Então, vamos observar aí. Olha como é que faz. A sombra ela aparece na esquerda e ela vai fazendo um movimento até a direita, não é isso? Então, o que que a gente observa? Que o sol está nascendo da direita. E ele está se pondo na esquerda. Por isso que a sombra vai para o lado oposto. E aí, se eu sei que o sol tá se nas... ele nasce no leste e ele se põe no oeste, então, o que que eu sei? Eu sei, então, que o leste e o oeste. Para saber o norte e o sul, pronto. O lado em que o sol nasce, né, que é o leste, a gente coloca a mão direita. E o lado que o sol se põe, a gente coloca a mão esquerda. Quando a gente está nessa posição, de frente para nós tem o norte, atrás de nós tem o sul. E aí então as pessoas, né, antigamente, ou então se eu estiver perdido no lugar e eu não sei para onde é o norte e o sul, eu posso fazer isso. Qual é o movimento que o sol tá fazendo? Aí então eu consigo me orientar, eu consigo saber onde é o norte, o sul, o leste, o oeste. E aí com isso eu consigo me direcionar. Saber para onde eu caminho, para que lugar eu. E aí, agora, a gente vai conhecer um pouquinho uma ferramenta chamada Stellarium. É um planetário, só que ele é online, ele é digital, tá certo? E aí, nessa ferramenta, eu vou mostrar como vocês podem acessar essa ferramenta, né? Ela é gratuita, pode ser utilizada no celular. Na internet, no, pelo computador, você pode baixar essa ferramenta também e usar ela, já deixar ela salva no seu computador, tá? E ela é interessante porque ela sempre vai trazer imagens novas, imagens de satélite, tá bom? Novas, e esse Stellarium Web, ele vai dar a localização atual, ele vai pegar a localização de onde você está e. Se você estiver no celular, por exemplo, e aí você vai conseguir fazer as observações do céu, achar as constelações, achar, observar planetas, comparando a imagem que essa ferramenta ali vai trazer com a imagem que a gente vai ver do
céu à noite, tá? Uma outra coisa, sempre a gente usa, faz as observações, né, do céu, das estrelas, dos planetas, durante a noite. Porque durante o dia não dá para fazer, Pro? Porque durante o dia, a luz do sol, né, a nossa estrela mais próxima de nós, impede que a gente consiga ver, né, junto com a atmosfera, impedem que a gente consiga ver esse, o nosso universo. Então, só à noite, com a ausência dessa luz do sol, é que a gente consegue observar o universo, tá? E esses planetas, galáxias, estrelas que estão aí para iluminar a nossa noite, tá bom? Então, eu vou compartilhar agora com vocês, né? Aqui no Google, a gente vai observar, né, vai pesquisar. Como é que é o nome da ferramenta? Pronto, vai colocar. Stellarium. S-T-E-L-L-A-R-I-U-M. Stellarium. Primeiro link que vai aparecer é o link dessa ferramenta, tá? E aí ela é super simples. Logo aqui em cima a gente vai ver, ó, Stellarium Web. Quando você clica nessa aba, a gente já está, né, observando esse planetário, né? O que é um planetário? É como se fosse uma abóbada, um círculo em que a gente olha para o céu e ele vai fazer a representação do céu. Então, hoje, por exemplo, dia 19 de maio de 2021, às 18 horas, né? Às 6 horas da noite, 18h15, como é que vai estar o céu olhando para o norte, né? Tendo como ponto de referência aqui o norte. O que que a gente pode ver, né? A gente pode ver essas estrelas aqui, tá? Quais são essas estrelas, Pro? A gente vê diversas estrelas, por exemplo, Arcturus, né? Que é uma estrela próxima. Essas estrelas aqui, que já tem nome, é porque elas são normalmente estrelas que são mais, estão mais próximas de nós, né? Do nosso sistema solar. E também porque elas têm um tamanho, uma luminosidade maior. E aí, por isso que elas são chamadas atenção aqui. Pronto, esses nomes estão todos em inglês. Sim, infelizmente, os nomes vão estar em inglês. Mas aí você pesquisa no Google Tradutor o que você quer conhecer. Então, eu quero saber qual é o nome de Marte. Então, vai lá no Google Tradutor, procura como é que se escreve Marte em inglês. E aí, vem aqui, ó, e pesquisa. Então, por exemplo, Marte, em inglês, fica, é escrito assim, Mars. E aí, a gente consegue localizar Marte? Ah, localizamos. Aqui está Marte. O que a gente pode fazer, então? A gente pode dar um zoom, como se a gente estivesse num telescópio. E a gente vai dando um zoom, né? Vai se aproximando de Marte, desse planeta, até a imagem. Uma imagem de telescópio, né? E uma imagem de satélite também, aqui mostrando Marte. E o que é esse Phobos e Deimos aqui, Pro? São as luas de Marte. A gente consegue ver as luas de Marte. Uma outra coisa que é possível utilizar, né? E a gente pode utilizar nessa ferramenta. A gente pode ver as constelações, tá? Então, a gente vê aqui, ó, as imagens, a representação gráfica, como se fosse assim, pega as estrelas, porque o que são as constelações? São partes do universo, recortes, entre aspas, do universo, né, que nós vemos daqui do planeta Terra, né, e essas regiões, né, que nós conseguimos ver, e esse conjunto de estrelas, de corpos celestes que estão nessa região específica. Então, por exemplo, aqui nós vemos a constelação de Gêmeos, né? E essas linhas aqui que estão ligando essas estrelas são as estrelas que formam a constelação de Gêmeos. A gente pode ver, por exemplo, uma outra constelação muito conhecida por nós aqui, que é a constelação de Órion. Ah, Pró, mas eu nunca ouvi falar sobre essa constelação de Órion. Talvez você já tenha ouvido falar no Cinturão de Órion. Alguém já ouviu falar? Ih, Pró, ainda não. E nas Três Marias, quem nunca ouviu falar sobre as, olha ali as Três Marias. O que são as Três Marias? As Três Marias são exatamente essas três estrelas aqui que formam o que nós chamamos de cinturão de Órion, tá bom? E ela é interessante por quê, Pro? Porque
essa constelação, ela sempre vai estar no nosso, para nossa vista, né? Nós normalmente sempre vemos essa constelação à noite, né? Essas três Marias, por exemplo, o cinturão de Órion. E só que no inverno a gente não vê essa constelação. Oxe, para a gente não vê? Não. Normalmente o caçador some, porque Órion é um caçador. Ele some e quem é que vai aparecer? Quem é que nós vamos ver no inverno? E já que a gente não vê as três Marias, a gente vai ver a constelação de Escorpião. A constelação de Escorpião a gente vê no inverno, tá? Então, aqui trago também nessa ferramenta, a gente pode, ó, aqui embaixo, tá vendo? Consta esse bonequinho com a estrela, a gente vê as imagens. As representações, né? Como é que a gente pode imaginar Órion? A gente pode imaginar assim, né? Com essas representações aqui, com essas imagens aqui, ok? E aí a gente consegue localizar essas ferramentas, esses instrumentos, né? Para que isso próprio, para que a gente possa se localizar à noite. Durante o dia a gente já viu, né? Que a gente observa o movimento do Sol. E durante a noite, como é que a gente se localiza? Como é que a gente sabe, por exemplo, se eu vou para o norte, para o sul, onde é que está o norte, onde é que está o sul? Através dessas constelações. Falando em norte e sul, né, nós temos uma constelação muito importante para nos localizarmos aqui no hemisfério sul, chamada de Cruzeiro do Sul. Vamos tentar achar essa constelação aqui. A gente está no leste. E aí, mais um pouquinho, a gente vai conseguir achar essa constelação. Olha aqui, a Cruzeiro do Sul. O que que acontece no Cruzeiro do Sul? Lembra uma cruz, né? A gente vê essas estrelas, né? Essa representação dessas estrelas formando uma imagem de uma cruz. E essa cruz é como se ela fosse uma seta. Exatamente indicando onde é que está, né, essa orientação, essa região, esse espaço geográfico que é o sul, tá bom? Então agora vamos voltar para nossa aula, vamos voltar para nosso slide, para que vocês consigam, né, dar continuidade. Eu espero que vocês tenham então ficado curiosos e queiram conhecer um pouquinho mais essa ferramenta e descobrir um pouco mais sobre as constelações, sobre os telescópios, né? E novidades que essa ferramenta pode trazer. Voltando agora para o nosso slide. Então, falando, né, rapidamente aqui das constelações, a gente tem o Cruzeiro do Sul, né? No céu, normalmente a gente vai ver mais essas quatro estrelas principais que formam essa cruz, né? Sendo que a mais brilhante é chamada de Estrela de Magalhães, que ela vai indicar onde é o ponto cardeal do Sul, tá bom? E a gente viu também a constelação de Órion, né? Que ela pode ser, para algumas tradições, ela é a constelação lá do caçador, né? Órion como caçador, aqui Órion como lutador, né? E a gente tem também algumas curiosidades sobre a constelação de Órion. Por exemplo, as pirâmides do Egito, elas estão organizadas, posicionadas na mesma direção que as três Marias, que esse cinturão, né, essas três estrelas aqui do cinturão de Órion. Não se sabe, até hoje, como, né, os egípcios lá atrás, né, no início das primeiras civilizações, conseguiram construir, né, com tanta precisão, né, essas pirâmides, tendo a mesma direção, né, apontando as três pirâmides apontando para as três estrelas que formam o cinturão de Órion, né? Coisas que nós ainda precisamos descobrir, pesquisar um pouco mais, mas não temos respostas sobre essas informações lá do passado. E aqui é uma outra representação. Essas mesmas três estrelas do cinturão de Órion e que formam a constelação de Órion, elas, para outras tradições, como por exemplo a tradição Guarani, né, vai formar o velho,
O que é o velho? É uma outra imagem, uma outra representação de um homem, né? Seria, vamos dizer assim, que na tradição guarani, né? Ao invés deles verem, né? Esse órion, esse caçador, eles veem o velho. E nessa região, essas estrelas são formadas, né? Vão formar, desculpa, a imagem do cinturão da mesma constelação de Órion que nós estávamos vendo, né? Agora há pouco. E aí, para a gente testar um pouquinho o que a gente aprendeu, qual é o movimento que está acontecendo aí? Como é o nome desse movimento? Vamos lembrar? Movimento que o Sol está paradinho no centro e que a Terra gira ao redor do Sol. Quando a Terra gira ao redor do Sol, como é o nome desse movimento? Translação. Beleza? E agora, qual é essa constelação? Olha aqui, as Três Marias, o cinturão de Órion. Então, como é o nome dessa constelação? Constelação de Órion. E aqui, o que a gente está observando? Olha só, quatro estrelas principais que formam uma cruz e uma enxerida. E o nome dela é Enxerida, assim mesmo, né? Essas quatro estrelas aqui estão lembrando para a gente qual constelação? Constelação do Cruzeiro do Sul. E provavelmente aqui está apontando para onde? Para onde está o Sul nessa imagem. Então, resumindo a nossa aula, nós vimos os instrumentos de observação do céu, principalmente lunetas e telescópios, e a importância desses instrumentos para a gente ter toda essa informação que nós temos hoje sobre o universo, sobre a nossa localização no universo, né? A gente viu também os movimentos da Terra, rotação e translação, e vimos sobre as constelações, principalmente sobre o Cruzeiro do Sul e a constelação de Órion. Agora é a sua vez, você já tem condições de fazer suas atividades, de estudar um pouquinho mais, de buscar mais informações. No mais, muito obrigada, se cuide, beba água, use máscara e até mais. Qualquer coisa, entre em contato comigo pelas redes sociais. Abraço.